Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, na nossa Em Busca da Cura com a Lenda. Vocês puderam ver aí que foi um belo de um arrebento que eu fiz, né? Eu tinha que fazer essa limpeza aí, demorou para eu entrar nessa limpeza. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa aqui, só para a gente recapitular aqui o que eu fiz e o que foi encontrado, né? Eu saí daqui, né, dessa região aqui e fui, né, subindo e tomando conta de toda essa região aqui, ó. Então, praticamente essa rua, esta rua aqui, essa rua aqui de cima e essa rua aqui principal aqui já estão dominada, né? Então isso quer dizer que deve ter pouco zumbi dentro desse prédio aqui, né? Essas casas aqui também eu já entrei nelas, né? Mas isso foi fora desse time lapse, mas eu consegui vir dessa casa até essa casa andando tranquilamente e limpando tudo que tinha no caminho, certo? Nesse caminho eu encontrei roupas militares, né? Encontrei a mochila, a segunda melhor mochila do jogo, que é essa daqui, né? A mochila grande, ela reduz 85%, né? Encontrei algumas roupas militares, encontrei uma machadinha e nessa casa aqui, pera aí, nessa casa aqui, cadê? Qual foi a casa? Essa casa aqui. Nessa casa aqui tem uma bela de uma coleção de ferramentas. Né? Então tá cheio de coisa lá, então eu nem mexi. A maioria das casas eu entrei e praticamente só peguei comida, né? Eu nem fucei muito só para não ficar perdendo tempo. Mas essa casa aqui tem comida, essa casa tem comida, essa tem comida, essa tem comida e essa aqui tem comida também. Então, e aqui tem um gerador, né? E aqui dentro dessa casa aqui que é cheia de ferramenta também tem outro gerador, certo? Então a gente já tem dois geradores garantidos, só falta aprender a mexer com eles que eu esqueci, né? Nesses 10 anos aí de andanças, eu esqueci. Certo? Vamos lá, qual que é a minha ideia agora? A minha ideia é realmente invadir essa casa aqui. Eu quero tomar conta dessa base aqui o mais rápido possível para a gente começar a angariar fundos, né? Começar a trazer coisas para caramba. Eu tô com uma dor forte. É dor de cabeça? É dor de cabeça. Essa dor de cabeça é a ressaca, né? É a ressaca. Então a ideia é começar a angariar os fundos para trazer para cá, para minha base, onde vai ser a minha base principal. Porque apareceu aqui, opa, apareceu aqui, ó, quem apareceu aqui, as nossas receitas aqui, logo ao lado de vacina, cadê? Aqui, ó, vacina, certo? Nossas receitas, já apareceu já mais aqui, mais algumas já, ó. Fazer teste, tá? Pegar amostras, tal, já apareceu pra gente aqui. Definir a vacina inicial. Eu tenho a caneta, só falta o caderno vazio, né, para iniciar isso aqui. Porque as notas eu já tenho. E aí apareceu isso aqui que é o mais importante, ó. Equipamento. Agora eu posso começar a fazer os equipamentos que podem. Como é que se diz? Que são utilizados para fazer o desenvolvimento da cura, né? Então tem aqui, ó, a centrífuga, né? O cromatógrafo. Eu posso fazer até um computador de mesa, mas acho que esse não vai precisar. Acho que esse eu encontro por aí. Deixa eu dar um rolezinho, mas dá para fabricar. Aqui, ó. Vai tudo isso aqui de peça, certo? Mas dá para fabricar. E precisa de metalurgia 2. Elétrico eu consigo pegar fácil, porque eu tô pegando um monte de tranqueira por aí, né? Para desmontar. Mas a metalurgia é um pouquinho mais complicado. Eu não achei o maçarico ainda. Acho que eu posso fabricar meu próprio maçarico. Aí, além disso, aqui eu ainda tem a forja. Tá vendo aqui, ó? O espectrômetro e a bancada de trabalho, certo? Então liberou tudo isso aí pra gente, tá? Então temos aí um objetivo definido. Agora vamos tentar entrar lá e limpar aquela região, né? Aquela base, porque lá dentro, né? A gente viu lá que tem um espaço bom para plantar, é completamente fechado e eu preciso começar a plantar coisas mais saudáveis porque o meu peso está aumentando. Eu tô com 82 quilos, tá mostrando 83 aqui. No relógio tá mostrando 82. Mas eu vou pelo jogo, né? A gente tá com 83 quilos e emagrecendo. Né? Eu não tô comendo muita gordura. Eu tô praticamente com zero calorias. Mas as minhas proteínas tá no talo. Deu uma engordada boa por causa do peixe, né? Então, beleza. Vamos lá nessa casa. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Porque a rua aqui já tá praticamente limpa. Se aparecer, vai ser um grupinho de zumbi de nada. Mas não vai dar muito problema, não. Vambora. Uma coisa que eu tava notando. É que o evento, cara, eu tô com dor de cabeça, né? Eu tenho aqui, ó, Nebulina e Pills, eu achei, ó, que é analgésico.
Tomar um comprimido aqui. Pra diminuir e dar uma melhorada nessa fome aí que já tá no estágio 2. Vou abrir a lata de tomate ou a salsicha? Deve estar tá uma delícia essa salsicha, hein? Deve estar tá ótima. 10 aninhos só. Comer uma. Ah, vem duas salsichas dentro. Cada uma mata 20 de fome, ô louco! É isso mesmo, olha lá. Show de bola. O evento do helicóptero não veio, né? Ainda não veio, pelo menos. Olha que malandro. Passando aqui descaradamente. Eu também achei calmantes. É verdade. Vou tomar um comprimidinho aqui. Certo? Essas duas barrinhas que estão aqui, ó, de estresse, uma é do cigarro e a outra é do álcool. Tá? Por isso que elas têm cores diferentes aqui, ó. A de baixo aqui é do cigarro e a de cima é do álcool. Se eu não me engano, ou é o contrário. Tá, mas de qualquer maneira são dois vícios diferentes aí. Vamos lá, agora eu preciso traçar um plano para invadir essa base aqui. A gente sabe que tá abarrotado de zumbi lá dentro. Cadê o zumbi? Oxe, o cara. Foi embora? Toma. Deixa eu matar esse povo aqui. Ó, tem uma pistola ali. A gente pode talvez aproveitar essa pistola aí pra. Pior que o único lugar onde eu consigo acertar eles não estão mais, né? Que é ali pela grade. A gente consegue matar zumbis pela grade com a lança. Eu não sei porque que não pula isso aqui, viu? Não faço ideia. Isso aqui, ó. Não pula. Área de quarentena. Tem ninguém aqui? Eu não consigo nem enxergar lá dentro, ó. Mesmo olhando naquela direção lá, eu não consigo ver o que tem lá. Passou um zumbi aqui que eu vi. E se eu pulasse aqui, mano? Pior que, ó, acho que aqui é o melhor lugar para pular, porque não tem zumbi. Então eu tô escutando passos de zumbi. Atrás do muro, mano. O famoso cu na mão. Vou pular aqui. Olha, tá aqui, ó. Toma. Tem mais? Ah, tem um corredorzinho macetoso aqui do lado. Ó, que ele tá ali dentro e não me viu, ó. Então, beleza, eu tô numa posição de vantagem aqui. Tô numa posição de vantagem aqui dentro. Ah, ele me viu. Vixe, Maria, será que tem mais além desse maluco aqui? Tem que aproveitar essa minha. Deu uma baixada no meu estresse. Quanto mais zumbis eu matar aqui separadinho, melhor, tá? Aí deu dor de novo. Passou o efeito do analgésico. Ó, mais uma. Isso. Tá vindo mais um ali. Será que vale a pena eu começar a me deslocar aqui dentro? Eu sei que tem muito zumbi aqui, mano. Toma. Toma. O pior é que minha machadinha tá no osso. Opa, hazmat com alguma coisa espetada. Vai quebrar. Abridor de carta, bisturi. Tá, isso aí eu tenho tudo. Minha machadinha vai quebrar. Deixa eu ver se eu tenho outra coisa aqui. Ah, eu tenho pé de cabra. Tenho lança, tenho machete. Esse aqui eu vou equipar no cinto direito. Scrap machete. E acho que eu vou botar uma lança nas costas. Aí, pronto. Isso aqui eu já tenho tudo. Nada me interessa. Dentro da mochila não tem nada. Esse corredorzinho lateral aqui eu posso usar ele a meu favor. Tá, vamos ver o que tem de interessante aqui dentro. Só não fazer barulho, Marcelo. Tudo nosso. Tem uma pá, beleza. Perfeito, né? Uma pá num lugar onde eu pretendo plantar. Uma pá quadrada, um cano de metal. Caixa de prego, muito bom. Outro cano de metal. Ok. Acho que eu vou vir por aqui pelo cantinho, ó. Porque. Ah, aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Fica vacilando. Pô, esse machete é meio fraco, hein?
Isso, vem um de cada vez. É bem fraco, pra falar a verdade. Acho que ele não tem. Ah, eu tava em pânico. Tava em pânico, pô. Lá de dentro não é bom. Tá. Mano, eu tô com o famoso cu na mão. Porque se eu passar por esse corredor. Ó, tá vendo? Se eu passo por esse corredor e um zumbi desse aqui me segue, eu tenho que pular pro lado de lá da rua, né? Minha única escapatória. Enfrentar, bater de frente com a galera no corredorzinho desse aí é embaçado, viu? Eles chegam a passar dois um ao lado do outro nesse corredor aqui, ó. Será que alguém vem aqui? Olha lá, ó, olha lá, onde tá o povo. Eles estão exatamente no mesmo lugar. Aí, ó. Isso que eu tô falando, ó. É isso que não pode acontecer. Deixa eu vir pra cá, porque aí eles não me pegam na esquina. Aí, ó. Você tem que ir pro lugar onde é seguro, mano. Toma. Ah, o machetezinho é bom sim, pô. É que eu tava em pânico extremo. Porra, se eu conseguisse puxar eles assim, pegar essa base pra mim. Aí dá pra começar a montar o laboratório. Aí a gente já fica suavão. Deu dor de novo. Cadê meu? Aqui, Nebulina e Pills. Tomar comprimido. Ok. Tomar um calmantezinho também? Já que tem, né? Já mistura logo analgésico com barbitúrico. Ai, filha da mãe, saiu da onde isso daqui, mano? Acho que eu devia ter trazido mais pra trás. Eu acho que eu não devia ter feito isso que eu fiz agora, não. Mas vamos ver o que vai dar, né? Ok, por enquanto tá tranquilo. Ó, o Marcelo ficando na esquina de costa, ó. É um gênio. Aí vocês falam assim: nossa, Marcelo, você deu uma sorte por esse lado que você entrou, não tinha quase zumbi, né? Não, mano, porque vocês. Se você lembrar, eu fugi por lá por cima. Tá, então quando que acontece, né? Tem o tal do Pathfinder, né? Dos zumbis. Toda vez que os zumbis perdem o Pathfinder, né? Que eles não conseguem encontrar um caminho até você, eles ficam travados, né? Eles ficam praticamente paralisados. Então, quando eu entrei aqui e eu corri e pulei aquele muro lá em cima lá, praticamente desde aquela hora lá, os zumbis estão parados ali no mesmo local. Tá? Eles ficam meio que paralisados, eles ficam meio que tonto. Porque como não tem como sair daqui, não tem como entrar, então não existe o tal do Pathfinder. Então o zumbi fica meio que bugado. Tá? Isso aí é mecânica própria do jogo mesmo, tá? Não tem nada a ver com mod, não. Caramba, tá dando bom isso aqui, hein? Tem mais um Hazmat. O efeito do calmante não mostra, só mostra o do analgésico. Ok. Não, não pode errar. Isso é um médico, ó. Isso é um médico de mochila, vocês estão vendo? Oi, vai fazer todo sentido, né? Pra lore que eu criei aqui. Ih, esse aí saiu da onde, mano? Aí, boa. Aí não, Marcelo. Aí já começou a zoar. Aí, deixa eu dar aquela volta macetosa aqui, ó. Trazer eles pra cá pro canto. Dar aquela corridinha. E passar por aqui, ó. Será que deu certo? Tem muito zumbi aqui atrás, será? É, ainda tem bastante ainda. Ai, caí! Bem que eu não me machuquei. Vou tentar matar eles aqui. Esse machetezinho aqui, vou falar pra vocês, viu? Esperava mais dele. Ok. Tá bom. Ah, Pia, o que você tá fazendo aí atrás de biquíni ainda por cima? Ó, assim tá bom. Assim eu gostei. Ok. Ok. Mais um, mais um. Nice. Nice. Fala, filho. Maluco no meu pé aqui, ó. Ó, o maluco no meu pé. Aí eu me prendi aqui, tá? Oi, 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 oi. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui.
Sai daqui. Sai daqui. Tô vendo atrás, tô vendo. Ah! Demônios! Ah, não, não era pra tomar esse tropecão. Ih, mano, perdi o machete. Ai, droga, vou ter que pular. Tem que pular, vou ter que pular. Ai, caí de novo! Vou ter que pular, vou ter que pular, vou ter que pular, vou ter que pular, vou ter que pular. Porra, bicho, o que é isso aqui que eu peguei aqui? Sem fôlego. Caramba, mano. Ai, pra lá, Zé. Eu jurava que eu ia conseguir limpar ali, viu? Putz, velho. Foi desesperador ali. Isso aí tá completamente atrelado, tá? O fato de eu estar com pouco fôlego e ao fato de eu ser desastrado, né? Deixa eu colocar uma bandagem aqui, antes que eu esqueça. Eu sou desastrado, não sou? Cadê meu pezinho torto aqui? Aqui, ó, desastrado, ó. Mais 10% de chance de tropeçar ou correr, saltando em uma cerca baixa ou sendo atacado por zumbis que avançam. Aumento de chance de cair e não esbarrar em um zumbi, tá vendo? É por causa disso aqui, é por causa do desastrado. Tá, mas só que o desastrado ele não afeta a minha chance de pular cerca alta. Tá, ele só aumenta a chance de eu cair pulando cercas baixas. É um traço que é complicado mesmo, tá? Não é ponto grátis não, viu? É um traço que tem que tomar cuidado. Eu já tô meio que cansado. Será que é uma boa ideia eu dormir já? Acho que vou dar uma dormida. Eu tava tendo muita dor de cabeça ultimamente, mas eu acho que é por causa do álcool. E agora eu tô com essa dorzinha aí. Eu vou dar uma dormida agora, 3 da tarde, pra dar uma aliviada nas coisas, e aí eu volto. Opa! Como assim? Nem convidei? Aí, a lança quebrou. E errei o pisão. Ah, não, aí bugou. Ah, maldita. Certo, beleza. É, a lança quebrou. Machete. Cadê o machete? Ele, quando ele quebra, ele. Ah, ele, quando ele é. Como ele é de. Deixa eu começar outra salsicha aqui. Como ele é de scrap, né? É de sucata, ele não quebra, ele não fica aqui comigo, ele só desaparece. Acho que eu vou ter que apelar pro bom e velho pé de cabra, hein? Acho que é ele que vai resolver o problema. Deixa eu dar uma dormida. 4 da tarde. Fecha aqui. Tem alguma coisa pra ler? Eu vou dar uma descansada aqui. E vou deixar pra ir lá no outro dia. Hoje eu acho que já não dá mais não. Eu tenho comida aqui comigo. Não, pior que eu não tenho mais. Mas tem nas casas aqui em volta, né? Vou dar uma dormida. Tomar aqui um calmante. Agora eu não posso tomar, beber pinga, né? Não posso misturar álcool com calmante. Não, é morte. Analgésico eu vou precisar? Acho que vou, né? Pronto, vou dar uma dormida. Deixa eu só passar o efeito da dor. Eu vou aproveitar que ainda tem um pouco dessa luz noturna aí. Eu vou tentar dar mais uma limpadinha. Como eu larguei eles tudo lá na parte de cima, então eles provavelmente estão travados lá em cima. Deixa eu tomar um calmante aqui. Tô viciado. Olha, que malandra. Toma. Vou botar meu pé de cabra pra funcionar. Fazia tempo que ele tava parado. Tomar um analgésico, beleza. Deu pra fazer um estrago lá dentro, hein? Quero aproveitar essa luz noturna aí. Vou fazer mais uma limpeza. Aí, tem um aqui, tem um aqui. Pô, a galera tá toda aqui, mano. Acho que aqui eu consigo controlar, hein? Só não pode errar assim, né, Marcelo? Já tá com cano nas costas. Muito, tem muito. Tem muito, tem muito, tem muito. Aqui, será que aqui dá? Ah, não, não pode errar. Traz pra dentro, traz pra dentro. Sai, sai, sai. Matei, matei, matei.
Matei, matei e matei. Isso sim, a cada enxadada é uma minhoca. Ok. Saiu melhor do que eu esperava, hein? Saiu melhor do que eu esperava. A galera ficou aqui, não ficou? Com calma, mano. Com calma, porque. Tô indo muito bem. Cadê a galera que ficou aqui? Olha lá, já me viu, ó. Deixa eu ver se alguém veio atrás. Não. Mas eu sei que tem bem mais que esse cara aqui. Toma. Toma. Eles deram uma volta estranha ali por trás, né? Chapeuzinho de boiadeiro. Aqui atrás nada. Olha lá, galera. Aí me viu também, ó. Tem uns médicos aqui dentro, é da hora. Calma. Tome. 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 Ai, doutor. Ó, o doutor tropeçou. Toma, doutor. Tem caixa de munição aqui, ó. Bereta. Agora escureceu mesmo. Só que eu ainda nem consigo dormir. Ó, tem mais uma galera vindo aí. Ó, o Hazmat ali, ó. Tome. Morre. Meu pé de cabra. Não estraga meu pé de cabra, não. Alguém atrás, não. Olha, amônia. Amônia eu já tinha achado. E uma roupa. NBC. Eu escutei só o barulho do zumbi chegando. Tome. Eu acho que eu consegui, hein? Eu acho que rolou. Demorou, mas eu consegui, tá? Foi mais de uma hora matando zumbi, tá? No time-lapse. Não é brincadeira, não. Mano, por que que eu tô me arriscando assim? Não é melhor eu continuar no corredorzinho aqui? Toma. Ok. Olha lá. Agora escureceu mesmo, né? 11 da noite. Fica no chão. Fica no chão. Fica no chão. Achei que eu tinha pego o traje. Ah, não! Caramba! E eu não peguei o traje de novo, né? Não peguei de novo. Agora eu peguei. Tem uma galera aqui ainda. Porra, bicho. Tem mais um. Quieto, quieto. Quase. Ok. Muito escuro. Quanto eu tô de cansaço. Tem zumbi aí daqui, eu tô escutando. Aí, ó. Morre. Demônio. Nada aqui. Será? Será? Tá, mas pode ter zumbis ainda dentro da casa. Que é um pouco difícil, considerado a barulheira que eu fiz aqui. Mas talvez seja legal eu ir dormir, né? Ir dormir e voltar aqui durante o dia. Não quero arriscar mais, não. Tá bom. Pula aqui mesmo. E aí, malandro? Nome. Me lembra eu quando eu era mais novo. Faz isso não, pô. Aí, boa. Fica aí. Aí, dormi. Volta amanhã. Dando uma saltada aqui na cozinha de madrugada, mas eu acho que eu não deixei mais nada aqui nessa casa pra comer, né? Não, não deixei mais nada aqui, não. Tá tranquilo. Tá de buenas. Deixa eu ver. Eu tô em pânico. Deixa eu tomar aqui um calmante. Viciadaço, né? O cara tá. Larga o álcool e vicia no calmante. E aí, mano? O que você tá passando aqui? A fé da minha casa. Tem respeito, mas não? Toma. Aquele abraço.
Deixa eu ver o que que falta aqui. Agora vamos entrar lá e dominar. 5h30 da manhã, vai começar a amanhecer. Será que era melhor esperar clarear mais um pouco? Acho que já dá pra. Acho que já dá pra. Eu acho que já tá limpo lá dentro, tá? Eu acho. Tem zumbi pra cá? Tem. Tem uma galera lá, hein? E já me viro. Olha lá o povo lá. Olha os corpos que eu larguei lá. Certo. Tome. E tome. Ah, nada como tá descansado, né? Olha. Aí sim. Vamos lá, vamos entrar lá e vamos resolver. É, acho que é a melhor maneira de eu ver se. Se já resolveu tudo aqui dentro aqui, seria dar um berro aqui, né? Os zumbis que estão aqui, eles não me ouvem. Quer dizer, eles ouvem, mas eles não conseguem chegar até mim. Eu vou gritar aqui, vamos ver o que acontece. Tô gritando, ó. Vamos ver o que acontece. Se tiver zumbi aqui dentro ainda, ele vai ter que vir pra cá. Ó, tanto é que você pode ver que eu tô gritando. Só que a música tá até diminuindo. Galera, acho que tá safe, hein? Acho que com a lança eu consigo acertar esse zumbi aqui. Vamos ver. Só maldade no coração. Ó. Mas eu acho que é nosso, tá? Agora vamos dar aquela verificada. Me parece que está tudo ok. Ó, tamanho do jardim para plantar. Pô, tem uma varandona lá em cima, que top, mano. Ah, tem um aqui ainda, ó, filha da mãe. É que tem tanta coisa no meio do caminho que ele não ouve. Ó, tem mais um aqui. Não, pô. Apesar que ainda não atingiu 28 dias, né? Então pode spawnar zumbi aqui dentro ainda. Eu não sei se eles spawnam dentro da área de renderização do personagem. Eu acho que não. Se eu não me engano, não. Eles spawnam só dentro do chunk. Uma voltinha aqui. Ok. Agora é hora de ver dentro da casa. Fita VHS. Olha! Fita de. Como é que é o nome? De carpintaria. Para aprender carpintaria. Episódio 1. O que mais nós temos aqui? Tripulação no espaço. Esse aqui é para se divertir, né? Pesca volume 2. Tá, ok. Tem um monte de coisa em cima disso aqui. O que é isso aqui? Vinho. Facas. Vinho é beleza, né? Vinho é top. Sal. Cheio de tranqueira, hein? Pô, isso aqui era uma zona de quarentena ou era um inferninho aqui? Nada aqui. Vamos ver se tem zumbi aqui dentro. Olé. Não. Bandagem, agulha kit de costura com agulha dentro e linha. Perfeito. Carregar aqui, ó, as garrafas. Ai, que alívio. Uma verificada no segundo andar. Deu trabalho, viu? Chegar até aqui deu um baita trabalho. Se eu não tivesse feito aí esse time-lapse aí, era nada, nada aí uns, sei lá, uns 3 episódios. Vamos ver como é que tá a situação aqui agora, né? Ok. Vou só verificar primeiro tudo, depois eu volto olhando o que que tem. Ok, também. Os quartinhos bons, né? Umas camas legal. E aqui? É um depósito. Ah, mas tá vazio, pô. Olha, é sacanagem. Bom, mas vai ser o meu depósito, né? É outra porta aqui? Ah, é a varandinha, ó. É, tem até uma churrasqueirinha aqui, mano. Muito bom. Vamos ver o que tem nas prateleiras aqui, nas caixas. Barra de metal, prego, chave de tubo, muito bom. Ainda não tinha nenhuma, né? Tudo certo aqui. Cano de metal, óculos, vareta de solda. Faltou só o maçarico, né? Ó, silver tape aí.
Faltou só o maçarico. Não sei por que eu peguei o silver tape, se aqui vai ser minha base agora. Mano, muito, muito bom. Isso aqui vai dar um alívio pra série. E na... Olha o caderno que faltava pra eu iniciar as anotações aqui, ó. Cadê? Cadê? Oxi. Vi um caderno aqui. Aqui, ó. Caderno vazio. Vamos ver se eu consigo iniciar. Aqui, ó. Definir a fórmula da vacina inicial, ó. Pera aí que eu não terminei. Olha lá, ó. O bicho é brabo, hein? No meio do apocalipse zumbi, ele para fazer anotações de uma possível vacina. Até que é rápido. Certo. Aí com essas anotações. É, na verdade, é aquela que eu já pego, né? É que eu consigo criar do zero a vacina. Essa aqui é aquela que eu já pego dos zumbis no início. Eu preciso encontrar as outras anotações. Eu preciso continuar matando o Hazmat. Mano. A base é nossa. Completamente 100% segura. Eu preciso encontrar sementes agora, né? Show de bola. Vamos até dar uma dançada aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Ó. É isso aí, galera. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.